Boa tarde, meus amigos. Boa tarde, minhas amigas. Opa! Boa tarde, pessoal. Pessoal, sabe onde nós estamos? Puxa vida, viu? Vai. Pessoal, estamos aqui na cidade de Monte Verde, tá bom? Cidade não, aqui é a cidade de Camanducaia, tá bom? Camanducaia, estavam aqui nesse supermercado aqui, ó, lá direito aí. Supermercado Evandro. Estavam fazendo entregas aí, tá? Terminamos agora, meio-dia e 25. Tá joia, meu povo? Pessoal, aqui é Monte Verde, né? É a Suíça brasileira, é isso? Segundo Campos do Jordão. Quero mostrar pra vocês essa particularidade aqui, tá? Essa particularidade. É, lembrando que esse distrito é de Camanducaia, tá bom? Campo Verde. Essa igrejinha do lado direito aí, pessoal, olha, ó. Igreja de São Francisco de Assis. Ah, muito bem. Eu já vim passear aqui, tá? Já vim passear aqui em Monte Verde com a amada Neuza. É, amada Neuzinha. E nós participamos de celebração nessa igreja aqui, tá bom? De onde eu levei boas recordações que guardo até hoje. Pessoal, vão apreciando as arquiteturas. A arquitetura desse local é uma arquitetura fantástica, tá? É uma Europa, de estilo europeu assim, tá bom? E é muito bom, tá joia, meu povo? Muito ajeitado mesmo. E eu gostaria de frisar com vocês que aqui vive totalmente em prol do turismo, tá? Totalmente em prol do turismo. Olha pra vocês verem. Vou levar Montreal, olha isso, a arquitetura. Restaurante, chalana. Só que isso aqui, pessoal, tá abandonado. Uma cidade abandonada, cidade fantasma. Tá entregue às moscas, tá joia? Tá entregue às moscas. Porque por conta dessa crise que estamos vivendo, desse distanciamento social, o turismo na cidade aqui tá fechada, né? Tá totalmente fechada para o turismo, tá? E eu quero mostrar pra vocês o centrinho da cidade como que é. Eu tava conversando com o pessoal, aí o estilo, ó, tá vendo que beleza que é? Eu tava conversando com o pessoal, e hoje é uma quarta-feira, né? Então ontem, terça-feira, era pra estar lotado de gente, de turistas isso aqui. Isso aqui era pra estar uma coisa de louco, tá? É, e boas recordações desse local, hein? E aqui é frio, hein, gente? Barbaridade, aqui é frio, hein? Aqui é frio pra caramba. Comento com vocês que a gente dormiu aqui essa noite. Nós dormimos de cobertor mesmo, tá? É, bastante frio. Nessa época do ano, pô. Não. Não tá tão frio ainda, né? Não está tão frio ainda. Mas aqui é gostoso. Friozinho, friozinho. Uma delícia. Olha, olha o Morro da Pedra. Ah, já andamos por aqui tudo, tá? Tô passando devagarzinho aqui pra vocês verem, né? Pra vocês verem como que é o estilo aqui, tá bom? É, o estilo aqui. Muito gostoso mesmo. Nós vamos terminar o vídeo ali no portal, tá bom? Vou passar e vou fazer um pouquinho lá. Lá de fora do portal lá. Então, é. Aí, aqui começa o centrinho, pessoal. Esse pedaço aqui, pra quem não conhece, eu vou te contar, viu? Aqui fica entupetado, você não tem jeito de estacionar. Você pode ver que tem estacionamento aí, placa de estacionamento, R$6 dia e noite, né? E aqui tem lota de carro aqui que não tem jeito, tá bom? Não tem como. Banco do Bradesco. Banco do Bradesco. Trânsito proibido de caminhões. Máquinas de ônibus. Aí aqui eu tenho que passar por aqui, né? Ué, fazendo entrega. Agora o colega vai entrar ali um pouquinho, ó. E não cabe dois, tá? Não cabe. Aí. Tá vendo? Carro sim, proibido caminhão aqui. Então eu tô passando aqui porque eu estou fazendo entregas. Olha pra vocês verem o estilo desse local, pessoal.
a quantidade de flores colocada nesses vasos. Ah, tem a Vila Europa ali, ó. Vila Europa, que é muito me... Nossa! Ah, que delícia, viu? Aqui realmente é muito bom. Galeria Suíça. A Suíça brasileira. Olha pra vocês verem. Isso aqui é Monte Verde, tá bom? Procurem vocês verem aí no Google. Monte Verde é município de Camanducaia, aqui em Minas Gerais. Empório Pioneira. Pioneira. Aqui, ó. É o restaurantezinho que nós passamos ali atrás. Eu e a menina Neuza, nós comemos truta. Ah, que delícia. Comemos fundi. Aqui o prato aqui, tradicional, é fundi, né? Por conta do frio. Um supermercado central. Nossa, pai do céu, hein? Tá bom, pessoal? Aqui é muito gostoso, hein? E eu tô compartilhando com vocês. Espero que vocês gostem do vídeo, tá? Espero que vocês gostem. E vai deixando seu like aí. Senta o dedo no like aí, pessoal. Faça favor, hein? Senta o dedo no like aí, porque aqui é interessante, hein? Aí tá vendo? O centrinho do distrito já passou, hein? O centrinho do distrito já passou. E aqui sim que nós vamos... Depois nós vamos fazer um próximo vídeo. Vocês acompanhem também os próximos vídeos aí. Eu vou fazer um vídeo descendo ali, tá? Descendo ali na serra. Porque aqui é serra, hein, pessoal? Aqui é uma serrinha pitimbada, hein? Nós vamos descer ali, fazer um vídeo mostrando pra vocês como que é. E assim que a gente já chegando em Camanducaia também, a gente faz junto, atravessando Camanducaia e assumindo um pouco a Fernão Dias. Porque nós estamos direcionados agora pra Itapeva. Itapeva e Extrema, tá bom? Aí, pessoal, olha aí pra vocês verem como que é essa coisa, olha, muito bonitinho, né? Olha só, cheio de coelhinhos, porque aqui tem muito chocolate, tá bom, gente? Muito chocolate. Pessoal, aguenta aí um pouquinho, já a gente termina o vídeo, hein? Vou só dar uma calibrada no pneu do carrinho ali. Só um minuto. Aí, pessoal, calibrei o pneu ali, hein? Mostrando pra vocês agora aqui a saidinha de Monte Verde, tá? Saindo. Eu vou fazer um vídeo ali do lado de fora pra gente terminar. Tá bom, meu povo? E pra mostrar pro pessoal aí, né? Como que é esse Monte Verde? Aí, ó. Muito bem. Aqui, ó. Tá joia, pessoal? Vou parar aqui um pouquinho, ó. Aí. Grande volta, pessoal. Pera aí, não vou nem. Aí, tá vendo? Já está aí com decorado para Páscoa, hein? Decorado para Páscoa. O portal, né? Porém está com esse distanciamento social, essa crise que estamos vivendo aí, hein? Tudo ao descontento, tá bom, meu povo? Então é isso aí. Eu gostaria muito de estar agradecendo você que me acompanhou nesse vídeo, tá bom? Estamos aqui no Monte Verde. Aí, tá? Saída do Monte Verde, portal aqui da cidade de Monte Verde. Muito obrigado, tudo bom de belo e até o próximo vídeo, pessoal.